entender esses padrões de diversificação genética ao longo do tempo podem ajudar a gente a compreender um pouco por que, que tem sido tão difícil controlar a PRRS aqui nos Estados Unidos. Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais este episódio do Suinocast. Eu sou o Geraldo Alberton e hoje vou entrevistar o Dr. Igor Paplowski. Vamos conversar sobre a síndrome reprodutiva e respiratória dos suínos. O Dr. Igor é formado em medicina veterinária pela UFPR, tem residência em planejamento de saúde animal e saúde pública na Unesp, mestrado na Fiocruz, Bahia, e doutorado na Universidade Federal da Bahia, ambos em saúde pública. Trabalha com epidemiologia de doenças infecciosas em suínos desde 2018 na Universidade de Minnesota. Igor, boa tarde, tudo bem contigo? Boa tarde, tudo jóia, é um prazer conversar com o pessoal aí que está assistindo ou ouvindo ao podcast e contigo, afinal de contas você foi meu professor na época de graduação, então sempre é bom rever o pessoal aí. Muita satisfação revê-lo e ter oportunidade de te entrevistar em um momento aí da tua carreira tão especial, fazendo esse trabalho diferenciado aí na Universidade de Minnesota. Igor, para a gente começar a nossa conversa, me conte como é que você foi parar aí nos Estados Unidos depois dessa carreira acadêmica aqui no Brasil? Eu caminhei um pouco, eu turistei um pouco por aí, como o professor comentou aí no começo, me formei na Federal do Paraná em 2010, fui fazer minha residência em Botucatu, em São Paulo, na Unesp. Fiquei lá por um ano, trabalhei com planejamento de saúde animal e saúde pública, mas principalmente com saúde animal lá na época. Trabalhava com vacinação de cães e gatos, com vacinação para raiva, né? E nessa época, durante minha residência, eu conheci um pesquisador médico que trabalhava com pesquisa na Bahia. Ele trabalhava com leptospirose em humanos, né? Mas tinha alguns trabalhos também com leptospirose em cães. Fui, conversei com o indivíduo, com a pessoa, Guilherme Ribeiro, chamei ele, trabalha lá na Bahia até hoje, e falei, posso tentar fazer meu mestrado aí com vocês, na equipe que vocês têm aí? Eles tinham trabalhos bem legais com leptospirose em humanos. Sim, venha, prestei a seleção, fui aceito, fui para a Bahia. Trabalhei lá por 6 anos, no começo com leptospirose em humanos, meu mestrado foi nesse tópico. Depois comecei a trabalhar com arboviroses, com dengue, zika e chikungunya. Primeiro comecei a trabalhar com dengue no meu doutorado. Então comecei meu doutorado em 2013. E daí em 2015 a gente teve a epidemia de zika aí no Brasil, né? E eu estava trabalhando já com dengue, zika era transmitido pelo mesmo inseto. Então uma série dos experimentos e os trabalhos de vigilância, de ocorrência de doenças febris em humanos que a gente tinha desenvolvido para dengue, eles foram muito importante para essa descrição inicial do trabalho de para entender a epidemiologia da ocorrência de zika no Brasil nos anos de 2015, 2016. Então eu trabalhei, fiz isso durante meu doutorado. Quando eu terminei meu doutorado, retornei para Curitiba, em 2017. Apliquei em vagas em Curitiba, não consegui nenhuma vaga na época, não tinha muitas vagas abrindo, foi logo depois do impeachment isso. E eu comecei a aplicar para vagas no exterior como epidemiologista, não necessariamente como trabalho com doença A ou doença B. E daí, nessa oportunidade, apareceu uma vaga que era epidemiologia de doenças infecciosas em suínos nos Estados Unidos. Falei, vou aplicar. E me chamaram, e desde então eu estou trabalhando com doenças infecciosas de suínos. Quando eu cheguei aqui, então, conversando com minha supervisora, vamos trabalhar com PRRS e com PEDS, são as duas principais doenças que eu trabalho hoje em dia. A gente não tem no Brasil, ainda bem. Mas essa é um pouco da minha história aí, esse caminho que eu trilhei para chegar aqui. A DSM Firmenich pode ajudá-lo a preparar, proteger e apoiar a resiliência dos seus leitões, fornecendo experiência local em suínos e soluções completas e personalizadas para ajudá-lo a concretizar a sua visão. A DSM Firmenich está moldando o futuro dos cuidados com suínos. Que legal! Talvez lá na época que você era meu aluno na disciplina de doenças dos suínos, não tinha o encantamento com a espécie, né? Você que estava mais voltado à saúde pública e acabou agora se dedicando quase que exclusivamente com isso, né? É,
Eu acho que, na verdade, a epidemiologia ela tem é mais uma forma de você encarar problemas. Então, eu acho que o conhecimento epidemiológico ele traduz para diferentes doenças de forma bastante fácil. Óbvio que tem particularidades das doenças que, enfim, quando você passa a trabalhar com doença A, você tem que estar familiarizado com aquilo. Mas essa é uma adaptação que ela é relativamente mais simples. Então, mudar de campo nunca foi mudar de campo enquanto doença nunca foi um problema para mim. Desde que eu, enfim, terminei a graduação. E o que mais fiz foi mudar de campo. Então, mas agora, suínos, enfim, é o campo que eu tenho trabalhado por mais tempo. Então, eu estou trabalhando com suínos faz quase 7 anos agora. E desde então, sempre aqui em Minnesota, na Universidade de Minnesota. Legal. Bom, epidemiologia é o grande segredo, né, do entendimento de uma doença, né? E você lidando aí com a PIRS, que não é uma doença muito antiga, né? Pensar que no início da década de 90 ela iniciou-se, mas já aí transcorreram-se vários anos, né? Mais de 30 anos, né? E ainda a gente não pegou o jeito de controlá-la, né? Apesar de todo o conhecimento epidemiológico. Com relação ao teu trabalho, né, o que você tem feito no teu dia a dia, conte-nos um pouco o que você faz e de que maneira isso pode trazer aí alguma perspectiva aí para melhorar o entendimento dessa doença ou tal, quem sabe no futuro o controle dela. PIRS é uma doença, PIRS é uma doença muito desafiadora, né? Como você comentou ali, ela foi primeiro identificada aqui nos Estados Unidos. Primeiro na Europa, depois mais nos Estados Unidos no começo dos anos 90. O tipo viral que é mais prevalente, que é mais frequentemente encontrado na Europa, ele é diferente daquele que é encontrado mais frequentemente aqui nos Estados Unidos. Então é o tipo viral que se encontra na Europa, dá-se o nome de PIRS tipo 1, PIRS tipo 1, né, e aquele que se encontra aqui nos Estados Unidos, dá-se o grande nome de PIRS tipo 2, ou PIRS europeia e PIRS norte-americana. Apesar do nome, aqui nos Estados Unidos, existe a circulação de PIRS europeia, PIRS tipo 1, muito embora com prevalência mais baixa, é restrito em algumas regiões do país, em alguns rebanhos apenas. De forma análoga, também tem a circulação de PIRS tipo 2 na Europa, principalmente devido ao uso vacinal de vacinas desenvolvidas com PIRS tipo 2 nos rebanhos suínos europeus, principalmente na Dinamarca, Holanda. Na Ásia também tem bastante PIRS, principalmente PIRS tipo 2, né? Então, na China, Coreia do Sul, Tailândia, Vietnã, Sudeste Asiático como um todo. Em relação à tua pergunta sobre como tem sido o meu trabalho aqui, eu acho que uma das coisas que mais relevantes para a discussão aqui, eu acho que é um pouco de tá associado com a gente tentar fazer uso de bancos de dados que existam e como que a gente pode formar esses bancos de dados para gerar informação que é útil para produtores, para tentar mudar um pouco a realidade da indústria. Um exemplo que eu gosto de citar é um pouco da minha história aqui fazendo pesquisa com PIRS. Quando eu cheguei aqui, conversei com a minha supervisora, podia trabalhar com dados de ocorrência de doenças em suínos que o laboratório de diagnóstico aqui da universidade, o Veterinary Diagnostic Lab, o laboratório de diagnóstico veterinário aqui, tem acesso. Então, a gente entrou em contato com o pessoal do laboratório veterinário aqui e, enfim, através de parcerias, a gente conseguiu ter acesso às sequências, todas as sequências de PIRS que eles já haviam detectado aqui no laboratório ao longo dos últimos 20, 25 anos. E nessa época, isso foi começo de 2019, a classificação de PIRS no mundo, ela chegava no que se referia como sendo linhagem. Então, dentro de cada tipo de PIRS, em especial PIRS tipo 2, a PIRS norte-americana, você tinha linhagens, diferentes linhagens de PIRS. Então, quando eu peguei, parei e classifiquei as sequências aqui da universidade de acordo com linhagens, eu cheguei à conclusão que 75, 80% de todas as sequências de PIRS que a gente tinha aqui, elas pertenciam ao que se chamava de linhagem 1. Isso é legal, é interessante, mas como epidemiologista, se alguém vira para mim e fala, olha, 80% dos vírus que estão presentes num país são iguais. Dos dois, um. Ou essa informação não me diz muita coisa, ou é uma introdução muito recente, que ainda não deu tempo para esse vírus se diversificar, sabe? O que não era a história de PIRS. Então, a gente pegou, parou, a gente construiu árvores filogenéticas, a gente tentou entender a relação genética entre esses vírus que a gente estava encontrando aqui no laboratório veterinário da universidade.
E a gente viu que, apesar de a gente botar 80% desses vírus dentro de uma sacola só, dentro de um balaio só, existia uma diferenciação genética grande entre esses vírus. Então, o trabalho que eu fiz aqui foi, o primeiro trabalho que eu fiz aqui foi de tentar destrinchar um pouco melhor o que é que está presente dentro dessa linhagem 1 de PRRS norte-americano. E esse foi o trabalho que eu publiquei em 2019, com um segundo trabalho publicado em 2021, no qual a gente descreveu a ocorrência de sublinhagens. São grupos dentro dessa linhagem 1. E, tudo bem, grande coisa, no que isso ajuda o dia a dia, no que isso pode contribuir para a indústria como um todo. A partir do momento que a gente começou a descrever esses vírus em sublinhagens, a gente passou a ser capaz de enxergar alguns padrões epidemiológicos que não eram tão óbvios antes. Então, para exemplificar um pouco isso, a gente conseguiu identificar que novas sublinhagens de PRRS aqui nos Estados Unidos, elas emergem, elas aparecem no campo, em média, uma vez a cada 1 a 5 anos. E o tempo que leva entre a emergência de uma sublinhagem e ela se tornar a sublinhagem dominante dentro do campo aqui nos Estados Unidos é em torno de 3 anos e meio a 4 anos. Então, isso permite a gente entender alguns padrões de ocorrência da doença que não é tão óbvio no começo. E daí a gente começa a se perguntar, ok, será que isso não está contribuindo para as dificuldades, como você comentou no começo, professor, para as dificuldades que a gente tem em controlar PRRS nesses 30 e poucos anos que ela está circulando, ou que a gente sabe que ela está circulando aqui no rebanho americano? Porque, sim, o teu ponto é perfeito, eu acho que você está extremamente correto. A doença está aqui fazendo 35 anos e o sucesso no controle que a gente tem aqui nos Estados Unidos é, no mínimo, questionável. E é fácil você fazer um ponto de que a gente não teve sucesso no controle da doença. Então, entender esses padrões de diversificação genética ao longo do tempo podem ajudar a gente a compreender um pouco por que, que tem sido tão difícil controlar a PRRS aqui nos Estados Unidos. Tá. Aí, com relação à questão de proteção, né? Se você tem um rebanho que já é positivo, já passou aquela fase de surto, ou mesmo que aquele rebanho que está fechado, né, que é uma das estratégias de controle da enfermidade, né, essa imunidade passiva que a porca vai transferir aos leitões, ela não seria protetora caso haja um vírus diferente, uma linhagem diferente infectando o rebanho, ou mesmo que seja homóloga, a proteção também não vai ser de sucesso? É uma ótima pergunta. PRRS é um vírus que ele é desafiador. Ele infecta células do sistema imune, principalmente macrófagos, que estão presentes no pulmão. Então, ela, como consequência da infecção, a resposta imune do animal ela fica um pouco prejudicada. Então, a gente pensa numa resposta imune que um animal monta, desenvolve após uma infecção, para PRRS essa resposta ela não vai ser muito boa, não vai ser muito forte, não vai ser muito duradoura. Então, essas estratégias que elas estratégias de controle da doença ou de controle de virulência, manifestação de sinais que se baseiam em imunidade, de maneira geral, para PRRS, elas têm sucesso limitado. Não é que elas não funcionam. Existem vacinas comercialmente disponíveis para PRRS aqui nos Estados Unidos, que elas funcionam. Se a tua definição de funcionar é fazer os animais morrerem menos, terem uma manifestação clínica menos severa. Então, nesse aspecto, as vacinas funcionam. Mas, mesmo animais vacinados, eles continuam suscetíveis a infecções por vírus vacinais, por vírus não vacinais. Então, tem um aspecto de controle da doença que normalmente a gente tenta alcançar, utilizar a vacina, que no caso de PRRS, a gente não consegue fazer. Essa imunidade homóloga, ela não existe. As vacinas existem de forma muito, muito fraca. As vacinas que elas são principalmente utilizadas nos Estados Unidos, elas não são particularmente próximas aos vírus selvagens que estão circulando no rebanho. Mas mesmo que fosse, devido à forma como a infecção de PRRS se dá, mesmo se você infecta animais com um vírus selvagem, e daqui a alguns meses você tenta reinfectar ele, esse animal vai ser reinfectado. A resposta imune do que o animal monta ela não é forte, ela não consegue prevenir a infecção. Então, tudo isso acaba possibilitando, gera mais possibilidade do vírus mutar, do vírus se diferenciar ao longo do tempo, que de novo volta naquele ponto que a gente já havia discutido anteriormente, de tentar entender a diversidade viral aqui no rebanho americano. E, de novo, por que o vírus permanece aqui há tanto tempo e por que o nosso sucesso
o controle da doença é tão limitado. Interessante, né? É, isso talvez explique a dificuldade do controle, né? Você tem um vírus que o hospedeiro não vai ter uma resposta imunológica efetiva para reinfecções, e a vacina também tem a sua limitação, né? E é uma vacina viva atenuada, né? Isto é um problema, Igor? Assim, é uma situação complicada dizer que isso é um problema, mas isso tem claras desvantagens. Assim, eu tento ser cauteloso, porque é muito fácil eu acabar colocando as vacinas como sendo vilão nessa história. Eu não, muito embora, eu acho que há margem para discussão, mas eu preciso ser claro também quando a gente tem esse tipo de conversa, no sentido de que as vacinas, elas funcionam, de novo, né? Depende um pouco da tua definição do que é funcionar, mas se o teu objetivo é fazer com que, se o teu rebanho for desafiado por um vírus selvagem de Pierce mais tarde, porque você está numa região densa, tem muitos suínos ao redor de ti, tem muitas fazendas ao redor de ti, sabe, a densidade populacional é elevada, a densidade de fazendas é elevada, é uma região muito contaminada no sentido de que tem vários dos teus vizinhos, eles têm desafios de PERS. Então, você vacinar o teu rebanho, ele vai trazer benefícios no sentido de que você vai ter uma menor mortalidade, você vai ter uma maior produção, você ganha, sua conversão alimentar não vai ser tão baixa como ela seria caso o seu rebanho não fosse vacinado. Então, nesse sentido, a vacinação ela é uma ferramenta que ela ajuda a você produzir mais animais, dado um contexto epidemiológico complicado, distinto. Isso dito, o fato de ser uma vacina com vírus vivo também representa desafios. Com frequência, a gente encontra... Eu mencionei anteriormente que 80% dos vírus que a gente encontrava aqui nos Estados Unidos eram do que a gente chama de linhagem 1. Isso é verdade. Dos outros 20%, 80% desses 20%, ou seja, 15% do total, eles são o que a gente chama de linhagem 5, que é um vírus vacinal. Então, sabe, 95% dos vírus aqui nos Estados Unidos ou eles pertencem a uma família viral ou são vírus derivados de vacina. Então, esse é o risco de você utilizar vacinas com vírus atenuado, em especial no caso de PERS. É muito frequente você ver essa situação de que o vírus vacinal ele se readapta ao suíno, e muito embora às vezes nem sempre ele cause uma manifestação clínica muito severa, ele passa a circular meio que de forma endêmica naquele rebanho. E ao longo de 1, 2, 3 anos, às vezes você começa a enxergar a manifestação clínica voltando a aparecer no seu rebanho. Então, com frequência, a gente enxerga aqui produtores que decidiram vacinar o rebanho deles 3 anos atrás, e agora, 3 anos depois, eles começam a encontrar aborto, começam a encontrar manifestação clínica, vão tentar identificar qual que é o vírus que está ali dentro, que eles encontram um vírus derivado de vacina. Alguns pontos percentuais ali distintos do inóculo original da vacina, mas claramente é um vírus que é vírus vacinal, que, enfim, já diferenciou ao longo do tempo, mas é vírus vacinal. Barbaridade. Então, se não bastasse o fato do vírus ser um grande problema, a estratégia de controle, que seja com a vacina, que é viva, atenuada, pode também trazer um problema, né? Mas é claro, você enfatizou, é uma ferramenta boa, mas ela tem suas limitações, né? É uma situação complicada. E quando a gente tenta, quando a gente fala ainda de PIRS, um dos mecanismos de diferenciação viral que o vírus usa é o que a gente chama de recombinação. Isso ocorre, enfim, quando você tem dois vírus de diferentes origens, linhagens, no caso PERS, por exemplo, infectando o mesmo animal, existe uma probabilidade de que duas partículas virais, dois vírions, infectem a mesma célula animal. E se isso ocorrer, você tem uma probabilidade de que material genético do vírus A e do vírus B eles se misturem e você produza um vírus que é um recombinante entre esses. Então, nesse caso em que você tem essas vacinas com vírus atenuado que permanecem circulando no rebanho por um tempo prolongado, isso pode representar um desafio, porque, de novo, se você... Dá para entender por que vacinas são utilizadas, mas um efeito colateral do uso de vacinas é a circulação viral no teu rebanho. Então, você ter um vírus circulando no seu rebanho aumenta a probabilidade de, caso você tenha uma introdução de um vírus selvagem, de PERS, uma forma selvagem de PERS, você ter esses eventos de recombinação que podem contribuir com a emergência de novas linhagens, sublinhagens e variantes virais de PERS. Então, é um problema muito complicado. Esse controle imunológico para PERS, de novo, volto a repetir, ele funciona de um ponto de vista produtivo, de um ponto de vista de diminuir as suas perdas.
mas existem consequências que você não imaginaria ter que ocorrem com PERS e que estão associadas ou contribuem para essa diversificação de PERS e, em última análise, estão contribuindo aí para o vírus permanecer no rebanho americano há 30, 40 anos. Ô, Igor, você falou lá do macrófago, né, principalmente os macrófagos alveolares, né? E o vírus ele tem lá não sei se é predileção ou exclusividade, né, mas como porta de entrada os macrófagos que tem ali um receptor que seria aquele CD163, né? O que que existe, né, ou se é que existe já, né, alguma informação que pudesse trabalhar o animal para ele expressar menos essa proteína, né? Quer seja trabalhando microbiota, sei lá, dieta, alguma coisa, ou aditivos, ou mesmo, né, como já existe, a edição gênica, né? Com qual desses mundos você já teve contato e o que você acha que isso tem de perspectiva aí para, de repente, até ter um animal que não expressa essa proteína? Não, é uma pergunta bem interessante e dá muita margem para discussão, né? De fato, então, um dos receptores que o vírus utiliza para entrar nas células do hospedeiro, nas células do porco, no caso, os macrófagos alveolares pulmonares desse suíno, é o receptor que se chama CD163, 163. Existem trabalhos in vitro, né, em laboratoriais, em placas, nos quais os pesquisadores editaram linhagens de macrófagos para remover esse receptor, e eles expuseram essas linhagens celulares ao vírus, e a conclusão deles foi que se você remove esse receptor CD163 dessas células, o vírus não consegue infectar as células. E obviamente que a indústria como um todo, a indústria farmacêutica, a indústria genética, prestou atenção nesses trabalhos, e porque tem um potencial muito óbvio da utilização disso. Se você consegue editar animais de uma forma tal que eles não expressem essa proteína viral, essa proteína, esse receptor dentro dos macrófagos, então você conseguiria, na teoria, produzir animais que eles são não suscetíveis à infecção por PERS. Se eles forem desafiados ao vírus de PERS, ou a vírus de PERS, os vírus não vai conseguir infectar as células desses animais e, com isso, não vai conseguir estabelecer a infecção, multiplicação, não vai ter sinal clínico. Esses trabalhos foram publicados em 2019, 2020, 2021, e existem empresas genéticas aqui nos Estados Unidos que elas têm, hoje em dia, rebanhos suínos aqui nos Estados Unidos, que eles são editados para não expressarem justamente essa proteína, CD163 dos macrófagos alveolares. Eu não falo para essas empresas, não trabalho com eles, mas não estou envolvido no desenvolvimento da tecnologia, mas o contato que eu tenho com eles e o que eles me reportam é que esses animais, quando desafiados em experimentos internos deles, quando desafiados a vírus de PERS, eles efetivamente não se infectam, sugerindo que a tecnologia de fato funciona. De novo, eu preciso ser cauteloso porque eu estou fazendo aqui estou reportando o que indivíduos da empresa me falaram, né? Essa é uma tecnologia nova, muito embora existam artigos que, de forma pública, né, que relatam esses experimentos in vitro, essa parte in vivo tem uma parte de propriedade intelectual que é mais difícil de você conseguir testar de forma independente. Não duvido da tecnologia, mas também não é algo que é tão simples de testar de forma pública. Está tudo na mão das empresas por enquanto. Mas é uma tecnologia promissora. Se você para pensar, aqui nos Estados Unidos, o impacto anual que somente PERS causa entre número de animais que abortam, número de animais que morrem, perdas de produção por mortalidade, perdas de produção por alimento, ração que você forneceu aos animais, esses animais acabaram morrendo antes de você conseguir, enviar os animais para o abate. Tudo isso representa perdas econômicas que a doença traz. Então, a estimativa mais atualizada que o pessoal da Universidade de Iowa fez esse ano é que a perda anual por PERS nos Estados Unidos é na casa de 1,2 bilhão, com B, de dólares por ano. Então, isso seria 5 ou 6 bilhões, com B, de reais por ano aqui nos Estados Unidos, que é
É algo absurdo, é algo absurdo. A gente tava fazendo, sabe, tentando, pode, estimativa, brincar ali, e são quase 40 dólares por segundo que a indústria americana perde por causa de PERS. Então, assim, o potencial que essa tecnologia de edição genética dos animais tem é justamente reverter esse tipo de quadro. Então você começa a discutir, você entra em discussões sobre eficiência da indústria, quanto você está ganhando de conversão alimentar. Tem outros tópicos que são interessantes de discutir ali, sabe? Se você tem uma menor mortalidade do teu rebanho, qual que é a sua pegada de carbono do teu rebanho? Cada vez mais essa discussão a respeito do impacto das diferentes indústrias, mas no caso aqui da indústria de produção animal, especificamente a indústria suína, tem na produção de gases que contribuem ao efeito estufa de forma direta ou indireta. Então, se você tem uma menor mortalidade de animais, se tem uma melhor conversão alimentar, tudo isso gera um menor impacto ambiental, no sentido de que você consegue produzir mais quantidade de proteína, dado um insumo fixo de um tanto de insumo que você entra na tua cadeia. Então, tem um potencial muito grande dessa tecnologia de mudar essa cara da indústria, sabe, de trazer benefícios. Agora, o desafio que eu enxergo aqui nos Estados Unidos é mais relacionado à aceitação do consumidor. Hoje em dia, a utilização desses animais, ela não está autorizada pelos órgãos regulatórios americanos. A expectativa dessas empresas aí é que nos próximos 1, 2 anos esse aspecto legal vá por terra, que eles consigam ter a autorização para a utilização desses rebanhos, mas para a comercialização desses rebanhos ou dessa genética. Mas tem um outro aspecto ali, que é o aspecto do consumidor, né? E entra numa outra discussão ali que é difícil. Sim, é geneticamente modificado, é que nem a história aqui da soja no Brasil, é do milho. Ah, eu não quero geneticamente modificado, não sabe muitas vezes nem por quê, né? Às vezes está poupando o planeta, né? Mas mesmo assim a pessoa não quer porque acha que é uma agressão à biodiversidade, né? Mas o consumidor é que decide, né, se ele vai comprar ou não, né? Isso é um tópico muito complicado, né? E o que a gente tem a sensação que dá aqui para gente é que, e de novo, isso agora também é tudo sensação no sentido de que é fruto de conversa, de corredor, assim, né? Não é, a gente não tem dado para suportar isso. Mas é que a sensação que dá é que vai ter nicho de mercado para diferentes tipos de produtos. Então, como você tem carnes com diferentes padrões de qualidade, porque foi alimentado de forma A, B ou C, ou porque o animal foi mantido da forma A, B ou C, talvez você tenha um nicho de mercado para, ó, esse animal ele é editado geneticamente ou não. Então, talvez vai estar associado com diferentes custos de produção. A ideia, o que se imagina, o que se espera, é que os custos de produção caiam, você está removendo uma doença tão custosa quanto essa, você tem os ganhos de conversão, efetividade, eficiência, tudo isso, na teoria, deveria levar a uma queda de preço. Mas talvez você tenha gente que esteja disposta a pagar um valor mais elevado para consumir um produto que a percepção deles é melhor. E, enfim, não vou entrar na discussão de percepção, porque aí cada cabeça é uma sentença, mas a sensação que dá é que talvez tenha diferentes nichos de mercado, diferentes formas de você explorar esses animais de formas diferentes, para consumidores diferentes. Igor, eu sei que a tua realidade aí, você trabalha muito mais no laboratório, né? Mas você conhece a doença com bastante clareza. Então, vamos ver se eu posso explorar aqui uma informação com relação ao comportamento da doença. Porque como ela é imunossupressora, né? Esse 1 bilhão, 1 bilhão e meio que se fala, não é só por causa dela, né? São das outras que aproveitam o embalo da PIRS para, né, para se manifestar com mais severidade no rebanho. Se eu comparo um rebanho sem, uma região com ou sem, tem uma diferença muito gritante com relação a outras enfermidades, como micoplasma, o PCV2 ou qualquer outra enfermidade, né, respiratória principalmente. O principal problema é que a gente não tem regiões onde você não tem PERS aqui nos Estados Unidos. Você tem alguns sistemas, algumas empresas que elas conseguem manter-se um pouco mais limpas ou menos limpas, dependendo um pouco da região que eles estão. Depende muito também da forma como a empresa opta por gerenciar seus animais. Tem empresas aqui que mesmo eles decidem manter PERS circulando dentro do rebanho, mesmo PERS selvagem.
Então eles fazem todo o manejo deles. Enfim, existem empresas aqui, existem fazendas aqui que eles fazem o que eles chamam de, em inglês é LVI, seria inoculação com vírus vivo. Então seria uma forma de você fazer uma autovacinação. Você encontrou o vírus na sua fazenda, você isola aquele vírus, você coleta soro do animal infectado, você dilui e reinfecta a sua fazenda com aquele vírus, na ideia de você tentar meio que homogeneizar a exposição, expor todos os animais ao mesmo tempo, e essa resposta imune, que mesmo ela sendo falha, fraca e insuficiente, a ideia, a expectativa é que você, ok, vou expor todo mundo ao mesmo tempo, com sorte eu consigo ter alguma resposta imune nesse rebanho como um todo que gera algum nível de proteção populacional ali dentro. Então tem sistemas que optam por esse tipo de estratégia. Eles nunca nem tentam se livrar de PERS. E ainda assim, são sistemas que são economicamente viáveis aqui nos Estados Unidos. Tem uma discussão que você pode levantar, mas estão deixando dinheiro na mesa, podiam estar fazendo mais dinheiro. Talvez, mas ainda assim, no final do mês a conta é positiva, mesmo gerenciando os rebanhos dessa forma. Então, existem, apesar desses problemas, existem vários rebanhos em que a opção deles vou manter com PERS circulando, porque... prefere fazer dessa forma. Se eu tentar isolar, se eu tentar, vou eliminar o meu rebanho, vou repovar minha fazenda com um rebanho negativo, só que todos os teus vizinhos são positivos, então daqui a meio ano você vai positivar novamente. Então todo o custo de repovoamento que você teve acaba indo para água abaixo de qualquer forma, é difícil. Então, você não tem essas áreas dos Estados Unidos que elas são genuinamente negativas. Tem alguns sistemas, alguns que conseguem manejar de uma forma diferente aqui e ali, mas não é tão claro. E no que tange prevalência de outras doenças, você tem razão também, professor. Grande parte da perda econômica que é atribuída à PERS, de certa forma, ela é causada por infecções secundárias, infecções bacterianas, enfim. Mas essas infecções elas não existiriam, não ocorreriam se não fosse a PERS, né? Então, você tem razão. Muito desse número ele é, de certa forma, inflacionado por impacto de agentes patogênicos que não são PERS, mas, de novo, volto naquele ponto, que se não fosse a PERS, esses agentes não se manifestariam da forma que eles se manifestam, de qualquer forma. Igor, ele é um artérovírus, né? Não é envelopado. E mesmo assim, você diz aí, muito bem falou, tem pessoas que têm o receio de erradicar, né, de fazer despovoamento, daí repovoar e dali a pouco estar positivo novamente. Mesmo ele sendo envelopado, mais sensível no ambiente, ele deve ter uma dinâmica de distribuição, né, quer seja por ventos, por vetores, aí tem a questão do frio que facilitaria. O que é considerado aí, o maior fator de risco para reinfecção, além da densidade de suínos na região aí do centro-oeste americano? É um pouco de tudo. Então, eu tenho trabalhos que eu fiz que eu demonstro que alguns eventos climáticos, eles levam a uma maior incidência de PERS e PID algumas semanas após a ocorrência do evento climático. E os eventos que eu estou me referindo aqui de forma particular são ventos de grande magnitude, ventos fortes e ocorrência de alagamentos. Então, o que eu fiz foi eu mensurei se nos condados, seria análogo aos municípios, né? Se nos municípios ocorreram esses eventos climáticos, e daí eu fui mensurar se a incidência dessas doenças mudava X semanas depois da ocorrência desses eventos climáticos. E de fato eu encontrei, a incidência aumenta um pouquinho, sugerindo que tem alguma coisa que esses eventos climáticos fazem que leva a uma ocorrência um pouco maior dessas doenças. No trabalho que eu fiz, eu não estudei a parte mecanística, mas a gente pode especular um pouco a respeito, né? Então, por exemplo, esses ventos, então, de que forma que o vento poderia acarretar essa maior incidência? Provavelmente está associado com você ter partículas virais sendo eliminadas de fazendas e sendo mais facilmente carregadas para as fazendas vizinhas. Essa é a forma como a gente imagina. No que tange alagamento, a forma como a gente imagina que o alagamento pode contribuir isso, a esse aumento de incidência dessas doenças, é principalmente devido ao alagamento das lagoas de estoque de fezes desses animais. Então, as esterqueiras? Isso. Então,
grande parte dos vírus são eliminados pelas fezes, o PRRS e o PED também, PED, são eliminados pelas fezes, acabam parando nessas esterqueiras, e quando você tem o alagamento desse tipo de estrutura, essa água com fezes, enfim, e vírus também, acaba parando em estradas, acaba parando, enfim, onde você dirige, e tudo isso acaba tornando o desafio de você manter um nível adequado de biossegurança na sua fazenda mais difícil. Então, a gente imagina que isso pode estar contribuindo para esse risco. Outra forma que você, outro fator de risco que você comentou ali, temperatura. A gente percebe uma grande diferença na incidência de PRRS e PED associada com a estação do ano. A incidência dessas doenças é maior durante o inverno do que durante o verão. Provavelmente está associado com incidência de raios ultravioleta, com temperatura, que tudo isso degrada uma partícula viral, torna inativa o vírus de certa forma. Então, durante o verão, isso joga a nosso favor. Durante o inverno, menos. Tem outras coisas que a gente pode comentar também, né? A questão de biossegurança. As fazendas aqui nos Estados Unidos, as condições de biossegurança não são necessariamente sempre muito, muito ideais. E às vezes você até consegue entender, né? Quando está fazendo menos 30 ali fora, fala para o funcionário tomar banho para entrar na fazenda. De novo, é fácil a gente falar, mas também é fácil você imaginar contextos em que isso acaba não ocorrendo da forma como deveria ocorrer, porque é difícil, é frio. A gente não tem noção do que é menos 30, a gente não sabe o que é menos 30 aí no Brasil. Mas acontece, as fazendas aqui, menos 30 é fichinha, passam 2 semanas por ano com menos 30. Acho que nem meu freezer está dando menos 30. É difícil. Então, eu estou em toda uma outra questão, sabe? Um outro trabalho que eu fiz aqui foi de remoção de mortalidade dessas fazendas. Então, os animais morrem dentro dessas fazendas e precisam ser removidos e processados de alguma forma. Aqui no meio oeste americano, no Minnesota, Iowa, existem 2 ou 3 formas principais de você processar essas carcaças de animais que morrem nas fazendas, que são... que eles chamam de rendering, que eu não sei ao certo como traduz para português, que de certa forma é reciclagem de carcaça, reciclagem industrial de carcaça. Uma outra forma é compostagem, faz mistura com maravalha, né? Maravalha, isso, muito obrigado. E você faz uma razão, uma certa proporção de carcaça para maravalha, carcaça, maravalha, e deixa essa pilha decompor ao longo do tempo e aquilo vira solo, essencialmente. Se é bem feito. E mais raramente tem algumas fazendas que fazem incineração de animais. Só que é mais caro, porque você gasta gás, metano, para você, enfim, incinerar esses animais. Então, a gente também consegue enxergar uma diferença na incidência de doenças de acordo com a forma como a fazenda lida com a sua mortalidade. A incidência de PRRS e PED ela é maior em fazendas que fazem essa reciclagem industrial de carcaça. E a gente tenta entender o porquê disso. Com frequência, esse é um serviço que é prestado por empresas terceirizadas. Então, é um caminhão que você contrata, que ele vai na fazenda, ele remove os animais mortos da sua fazenda. Às vezes, ele vai para a próxima fazenda, remove os animais mortos dessa próxima fazenda. Só que se na primeira fazenda você tinha uma circulação, você tinha a presença de algum agente patogênico, daqui a pouco você está expondo a sua próxima fazenda esse agente patogênico que estava presente na primeira fazenda. Então, tem desafios de biossegurança que são bastante difíceis de você lidar, porque tudo isso envolve custo, e às vezes você quer terceirizar esse serviço, porque você manter um caminhão desse é custoso, tem todo um tempo que a máquina fica ociosa, que tudo isso é custo, é dinheiro, tem que ter gente treinada para dar manutenção nisso. Não é fácil. Só que daí quando você cai num serviço terceirizado, você cai em outros problemas de você garantir com que a biossegurança que você quer estabelecer de fato ocorre. Então, não é tão simples. Geralmente é um problema complicado. O Igor, isso que você está comentando aí dos caminhões, com a retirada de carcaças, são trabalhos que estão publicados, é uma observação sua, assim, que não é científica. Eu pergunto porque ela é científica, já tá tabulado ou tal, porque aqui no Brasil tem essa discussão, né? Já esteve mais acirrada no passado, mas ainda ela não está resolvida, que é a questão das mortalidades, né? Que é um problema sério de bem-estar do funcionário, é um problema ambiental,
com taxas cada vez mais altas no Brasil. A gente tem aí um número parecido com o americano, de 12% de taxa de mortalidade de matriz, né? De leitões morre menos, né? Mas matriz nós estamos aí muito parecido com vocês, né? E os funcionários não dão conta disso. Então, uma forma de minimizar esse trabalho seria a retirada dessas carcaças. Mas aí cai nesse problema aí que você está mencionando, né? É difícil. Então, assim, para tocar no primeiro comentário que você fez, professor, ele é um trabalho científico, no sentido de que sim, eu tenho dados que dão suporte ao que eu estou afirmando aqui. Esses dados não estão publicados ainda, esse é o detalhe. Eu estou na fase de escrever esses resultados, já apresentei em conferências. Então, tem resumos de conferências que você consegue encontrar aí que apresentam eles. E eu espero aí que nos próximos, sei lá, 6 meses, meio ano aí, eu tenho o artigo disso. Quando tiver, eu encaminho para ti sem problema. E para quem está escutando o podcast aí, se você estiver escutando a partir de maio ou junho de 2025 e tiver interesse nisso, manda um e-mail para o Geraldo Albertoni, vai falar o e-mail dele daqui a pouco, e pede para ele encaminhar esse artigo para você. Eu vou mandar para ele e ele encaminha isso para todo mundo. Então, assim, agora um ponto que eu gosto de levantar também é que nem toda essa forma de remoção de mortalidade, né, esse rendering, essa reciclagem industrial, nem toda reciclagem industrial ela é feita da mesma forma. Então, o que eu quero dizer com isso é que existem diferentes formas de você fazer uma mesma atividade, que ela vai ser feita, vai representar riscos distintos. Então, quando a gente joga a reciclagem industrial, as fazendas que fazem reciclagem industrial de carcaça, elas têm uma incidência maior de PERS. De novo, isso é verdade do ponto de vista de dados. Agora, isso não quer dizer que toda fazenda que faz reciclagem de carcaça faz ela da mesma forma. Então, talvez existam maneiras de você fazer a remoção de carcaça para reciclagem industrial de uma forma que seja biossegura, que você não represente risco para tua ou para as fazendas ao redor de ti. Então, essa é uma discussão que a gente tem tido aqui nos Estados Unidos também, de tentar estabelecer o que eles, aqui nos Estados Unidos eles chamam de dead boxes, que vai me falhar a terminologia em português, que é você, o animal morreu dentro da fazenda, você coloca o animal para o lado externo da fazenda e daí você, usando um trator, um maquinário, você carrega esse animal para uma caixa, idealmente de concreto, às vezes de metal, que fica próxima da estrada que dá acesso à fazenda. E, na teoria, o caminhão de remoção de carcaça somente deveria ter acesso a essa caixa, e não à fazenda em si. E, na maior parte das vezes, aqui nos Estados Unidos, fazendas que eu visitei, de fato é isso que ocorre. Agora, o que ocorre é que essas caixas onde esses animais mortos são estocados até a chegada do caminhão, na beira da estrada, nem sempre elas têm elas são vedadas de forma adequada. Às vezes essa estrutura que era para ser de ferro enferrujou, porque a caixa já está lá faz 5, 6, 10 anos. Então, um pouco desse chorume, desse líquido de decomposição dos animais, mesmo fezes, urina, acaba escorrendo para fora, e às vezes isso escorre para a estrada em que os funcionários estão dirigindo para acessar a fazenda, que eu estou indo na fazenda como visitante, que o veterinário está indo lá para, enfim, verificar problema de produção na fazenda. Então, talvez existam formas de a gente fazer esse processo de remoção de carcaças que representa um risco menor. Então, o foco que eu tenho tentado ter no meu trabalho aqui vai um pouco nisso. Eu não quero demonizar a remoção de carcaça, sabe, essa reciclagem industrial de carcaça. Inclusive, eu acho que, com frequência, ela é uma ferramenta extremamente útil. Quando a gente tem um surto de PERS aqui em fazenda, daqui a pouco você não tem mais uma ou duas porcas morrendo por dia, você tem 300 morrendo por dia. E aí, como é que você vai fazer compostagem de 300 animais por dia? Sim. Não tem como, sabe? Não tem como. Você não consegue. Vai incinerar 300 carcaças? Não consegue também. É difícil. Aí você tem. Ok, então eu tenho incineração na minha fazenda. O maquinário que faz incineração quebra. Eu vou ficar uma semana dando manutenção e as carcaças vão ficar o quê? Apodrecendo em algum lugar? Então, você tem que ter uma forma de você fazer essa remoção de carcaças das suas fazendas que seja biossegura. Eu acho que esse é o desafio. Então, o ponto que eu tenho tentado levantar não é, vamos deixar de fazer essa forma de remoção de animais, mas sim, vamos tentar pensar em estratégias que a gente faça da remoção de uma forma que não represente risco para a gente. Eu acho que esse é o principal problema. Correto. Não dá para generalizar, né? Nada, né? Pensar e
fazer de um jeito que sejam traçadas rotas e normas de biossegurança, né, que torne esse processo eficaz. Porque também, de certa forma, uma composteira também representa perigo. Eu vejo aqui na região que nós estamos, oeste do Paraná, onde tem várias integrações diferentes, cooperativas diferentes, agroindústria diferente, e os vizinhos têm suas composteiras, uma do lado da composteira do outro, né? Às vezes a composteira não é telada, às vezes a quantidade de maravalha que ele usa para colocar sobre as carcaças não é adequada, tem o churume. Então também, né? Apesar de ele não estar tirando a carcaça da propriedade, ele está E contribuindo com com a disseminação, porque o rato, o urubu, o cachorro, os bichos que vão lá, né, são atraídos pela essa carcaça, ele vai levar essas enfermidades, mosquito, né? E pensando no mosquito, pode deixa falar. eu te contar uma história rapidinho aí nessa questão de animais silvestres e essas carcaças aí. Então, carcaças de animais mortos nesse tipo de estrutura. Então, nesse trabalho que eu fiz, eu visitei fazendas, eu conversava com os gerentes, enfim, o pessoal das fazendas, vocês enxergam animais silvestres nesse tipo de estrutura? Não teve uma fazenda que eu visitei e que a resposta foi não, eu não enxergo. Então, todo mundo enxergava, seja nessas estruturas que os caminhões para reciclagem industrial visitavam, mas mesmo as fazendas que faziam compostagem de animais, eles também reportavam, não, eu enxergo águia, eu enxergo coiote, lobo, guaxinim. Diz o nome do animal e a resposta vai ser sim. Eles enxergavam de tudo carregando esses animais para fora. Então, eu fiz um trabalho em que eu visitava essas estruturas, eu identificava carcaças do lado de fora dessas estruturas, e eu amostrava essas carcaças. Às vezes, a carcaça de leitão já está seca, já esturricou lá. Eu pegava enfim, faziam a amostragem dessa carcaça, passavam de forma bem grosseira, passavam um paninho nela e mandava essa amostra para ser testada no laboratório. E eu encontrei partículas virais nesse tipo de amostra. Então, o teu ponto é muito, muito bom também. Então, assim, por fazer compostagem, talvez você reduza algum risco? Sim, talvez. Agora, a gente tem que estar sempre em cima e prestando atenção esses processos, porque não é o fato de você fazer compostagem que garante que você não está exposto a risco. De novo, existem formas e formas de você fazer esse mesmo processo. Você não está utilizando uma razão adequada, uma razão adequada de maravalha para carcaça, você não vai ter a temperatura que você vai atingir dentro da sua compostagem não vai ser alta o suficiente para você garantir a inativação desses vírus. Aí você vai ter um monte de resto resto de animais, ossos, pele, que não conseguiu decompor, que pela temperatura não ter sido tão alta, às vezes podem inclusive ter partícula viral ali. E aí, estou fazendo compostagem, não estou melhor. Depende muito de como você está fazendo isso. Então, acho que sempre é importante, né, um recado aí para quem estiver ouvindo e fique em cima de como você faz o seu processo e não somente qual processo você faz. Porque o diabo está no detalhe. Você prestar atenção ali de como você está fazendo aquilo que você diz que está fazendo é aquilo que vai fazer diferença para ti. E aí vocês têm o problema do inverno, né? Como vai fazer uma compostagem no inverno? Não faz, né? O pessoal faz. Mesmo no inverno ele consegue chegar a temperaturas adequadas. É que são pilhas maiores. Então, sim, talvez o primeiro 30, 40, 50 centímetros ali, de fato, a temperatura fica mais baixa do que deveria. Mas no centro da pilha, a temperatura ainda sobe e chega. Enfim, funciona. Você tem que revirar ela mais vezes, mas você consegue fazer também. Não, por incrível que pareça, não é o inverno não é um desafio no que tange Não é o compostagem. problema. Se você fizer ela bem feita, se você, sabe, segue a receita e a forma de maneira apropriada. E com relação à mosca, você tem feito alguma pesquisa com relação à participação da mosca na distribuição da doença, ou manutenção? Poxa, esse é um trabalho que eu nunca fiz, não. Não. É um tópico que eu não explorei. A gente já teve discussões aqui no departamento para tentar entrar nessa seara. Tem oportunidades ali. A gente não entende muito bem a dinâmica da doença dentro do rebanho. De maneira geral, a unidade de análise que a gente usa são fazendas e não animal. Então, só que, no entanto, o que se infecta é um animal, né? A gente tende a tratar, ó, a fazenda é positiva, a fazenda é negativa, mas, no fundo, a unidade biológica que efetivamente está sendo infectada é um animal.
Então, como que ocorre, como é que se dá essa dinâmica dentro de uma fazenda quando um vírus é introduzido? Como é que esse vírus é transmitido de um animal para o outro? Será que é só contato nariz-nariz? Será que é por saliva? Será que é por funcionário que caminha de um galpão para o outro? Será que é mosca? Então, tem perguntas interessantes a serem respondidas ali que eu não tenho a resposta. Mas, no que tange mosca em especial, acho que é um tópico muito interessante. Vale a pena procurar. Legal. Igor, já estamos com 50 minutos. Eu sei que você tem compromisso daqui a pouco, então, caminhando aqui para o encerramento. Rapidinho, professor. Antes de você encerrar... Mas eu vou fazer a pergunta antes ainda. Ah, não, tá bom. Só porque a gente está falando de mortalidade, deixa eu só fazer uma propaganda aqui. Eu, no momento, estou com uma vaga de mestrado aberta para trabalhar com um projeto de remoção de mortalidade em fazendas americanas. Se alguém tiver interesse nisso, hoje, a data da entrevista é dia 11 de outubro, não sei quando que vai para o ar, mas se você ouvir isso ainda em outubro, mesmo em novembro, de 2024, se você estiver interessado em fazer pesquisa, trabalhar ou ter um mestrado em medicina veterinária nessa área de suinocultura, em especial no que tange biossegurança, entre em contato comigo. Meu e-mail é ipaplosk@umn.edu. Entre em contato comigo, escreve: pô, Igor, escutei teu podcast, tem interesse, vamos conversar. Tenho interesse em conversar com você. Se você estiver ouvindo isso, eu quero conversar contigo. Olha que legal, tomara que dê tempo aí. Igor, pensando aí no nosso encaminhamento, poxa, a gente conversou aí vários aspectos importantes, uma doença aí causando um prejuízo bilionário, né, para os Estados Unidos. Você fazendo um trabalho de identificação aí muito legal, conhecendo as linhagens que estão infectando aí o rebanho. E a questão de vacinas que são problemáticas, a doença não mudou muito, né, desde que entrou, né, no, como, entrou não, talvez desde que ela começou a se manifestar, né, mas a pergunta que eu te faço aí para a gente deixar uma reflexão final, você enxerga, né, pensando em prognóstico, né, não é só diagnóstico, a gente tem que falar de prognóstico, sei lá, para os próximos 10 anos, 5 anos, alguma coisa de nova, né, que possa amenizar o impacto financeiro dessa doença. Você já mencionou um pouquinho aí sobre a edição gênica, né? Mas alguma outra novidade aí que você tenha ouvido falar? Existem trabalhos de pessoal que tem tentado desenvolver formas de você produzir uma resposta imune nesses animais, talvez não necessariamente por uma infecção natural, mas que seria uma resposta imune que espera-se que ela seja mais protetora do que aquela que a resposta imune vem a partir de uma infecção natural. Então, existe algum potencial desse tipo de tecnologia gerar alguma coisa que mude de forma mais drástica a forma como assim, a distribuição da doença no campo. Se eu acho que isso vai acontecer ou não, eu queria poder ter uma resposta melhor, porque daí eu aproveitava e jogava na Mega Sena. Mas é difícil dizer. Eu acho que a gente tem, assim, apesar dos erros e tropeços aqui e ali, eu acho que, de certa forma, a indústria americana é uma indústria muito resiliente. Ela, apesar de PERS, é uma indústria economicamente viável. Ela continua, apesar desses desafios absurdos, ela continua produzindo animais, continua exportando carne, continua empregando gente aqui. Então, tem algo a se dizer de que, apesar do desafio, a indústria levanta o queixo e continua caminhando. Então, existem discussões a respeito de como que a gente pode melhorar a biossegurança, o que, que a gente pode continuar melhorando para tentar diminuir a incidência dessas doenças. Um outro exemplo que eu dou são fazendas que fazem filtração a ar. Isso também acaba sendo comum aqui nos Estados Unidos. Você tem as fazendas, elas instalam filtros de ar ou na entrada de ar na fazenda ou na saída do ar da fazenda. Depende da tecnologia que eles optam numa determinada fazenda. A gente observa que a incidência de PERS e PID nessas fazendas é menor. Só que a gente sempre, de maneira geral, os comentários são: mas tem que tomar cuidado para não atribuir esse benefício exclusivamente à filtração. Porque essas máquinas que fazem a filtração são muito caras, é muito difícil você instalar isso.
Então, dado que você gastou 100, 250 mil dólares para instalar esses sistemas de filtração na sua fazenda, o cuidado que você tem com biossegurança é muito maior. Então, você tem ganhos de biossegurança que você acaba só tendo em fazer filtração porque o dinheiro que você investiu lá é maior. Mas aí a pergunta que eu faço é: por que a gente não consegue fazer esses cuidados de biossegurança em fazendas em que a gente não tem filtração? O que a gente está fazendo de diferente ali nessas fazendas? Então, isso também é um campo que eu acho que tem área, dá para a gente explorar isso, sabe? Para a gente tentar entender um pouco melhor o mecanismo por trás dessa queda na incidência em fazendas filtradas e tentar usar esse conhecimento para melhorar a condição para outras fazendas e, quem sabe, mudar um pouco do cenário aí. Que eu acho, assim, tirando esses animais geneticamente modificados do cenário, não vejo a situação mudando de forma absurdamente drástica nos próximos 10 anos, 5, 10 anos. De novo, quem sou eu para dizer, né? Não tenho bola de cristal. Mas tomara que mude. A indústria precisa de mudança, a gente precisa ser capaz de produzir animais de forma mais saudável, de forma mais economicamente viável, com menor pegada de carbono. E também a gente precisa, enquanto indústria, a gente precisa garantir que a sociedade enxergue a gente com olhos bons, com olhos, sabe, uma visão positiva da indústria. E se a gente tem animais morrendo por doenças, é mais difícil você ter essa imagem positiva. Então, quanto menos desafios, quanto melhor a gente conseguir fazer o nosso serviço, mais positiva vai ser a imagem da indústria perante a sociedade. Então, eu torço para que tenham coisas surgindo no horizonte, eu torço para que tenham mais pesquisadores vindo trabalhar com isso, porque lugar para pesquisa tem, espaço para trabalhar com isso, para desenvolver esse tipo de tecnologia, buscar esse tipo de solução, tem. A gente precisa de gente, precisa de botar o cérebro para pensar. Show de bola. Igor, fantástica a tua participação aqui nesse podcast. Informações muito legais, né? Não é algo que você abre um livro e encontra essa informação, né? São coisas diferentes, uma percepção sua como pesquisador numa região dos Estados Unidos que tem a suinocultura expoente, numa universidade que tem no seu DNA e a pesquisa na área de suínos. Então, te agradeço muito compartilhar conosco essas informações e espero, né, quem sabe no futuro a gente contar contigo aí num novo episódio, né? Queremos conversar sobre PED ainda, né? Não hoje, né? Mas quem sabe num outro episódio. Né? Estamos aí, é um prazer conversar com todo mundo. De novo, me coloco à disposição aí. Enfim, fiz piadinha antes ali comentando de entrar em contato com o professor, que eu pedi o artigo para ele. De certa forma, é uma piada, mas também é algo genuíno. Entra em contato, não só com o professor Geraldo, mas entra em contato comigo. Mencionei meu e-mail mais cedo. Eu posso colocar meu e-mail ali depois também para o professor põe de alguma forma aí no podcast. Entre em contato comigo se você tem interesse em trabalhar com esse tipo de coisa, discutir mais, trocar uma ideia. A gente nunca sabe de onde que a gente sabe, a inspiração vai aparecer. Então, estou à disposição aí dos ouvintes, estou à disposição de você também, professor Geraldo, aí, no que puder ajudar. Portas abertas, acho que também isso é um pouco do... de novo, né? Tive aula contigo, me formei na universidade no qual você trabalhava. Que é um pouco da missão também que a gente tem aí, em tentar aumentar o conhecimento como um todo, não só para a população americana. Hoje em dia estou sendo pago pelos Estados Unidos, mas eu sou brasileiro, enfim. Estamos aí, contem comigo. Legal. Muito obrigado, um forte abraço para você e para todos os nossos ouvintes. Obrigado para todo mundo também.